Salve, rapaziada, voltando aqui, Good Father, né? Chegamos aqui a tempo. Perdeu aí os primeiros três episódios aí, galera. Link aqui na descrição que leva o detonado aí, os capítulos anteriores, ok? Caraca, olha a roupa do... Olha a textura da roupa, velho. Bem louco, né? Aí ele foi lá, curioso, foi ver a cena. Grazie. É, mano. Ei! Ih, mano, lagaram aço em mim. E vamos nós, sai saindo. Matar o assassino de Luca. Found the bastard. Vou vingar o meu amigo, cara. É que carrega a arma aqui, calma aí. Carrega a arma. Caralho, a cadência da bala, que coisa linda, porra! Mano, esse jogo aqui é muito louco, velho. Olha isso. Caramba, olha o fogo do jogo, mano. É mais realista que o fogo que eu já coloquei na vida. Sacanagem isso. Mas olha, olha isso, cara. Um cover, uma coisa tão simples, né? Faz o jogo ganhar vida, né, mano? Você consegue abaixar. É, vamos detonar esses caras aí, velho. Bola, eu ainda tô confundindo meio que a jogabilidade. Vai tomar no bracinho. Pô, você tem uma mira livre enquanto dá cover. Pô, o jogo é muito louco, velho. Ó, ó. Ó, metal. Ó, metal, mano. Ó, metal ricocheteando. Mete a cara, otário. Toma. Espingarda na mão. Caralho. Tomou também, filho. Nas costas, hein. Eu tô confundindo a... Eu tô confundindo os botões, mano. Na hora do pega pra capar. Ah, mano. Tipo assim, tu pode atirar em qualquer momento. Tô com a arma baixada, vou atirar no pé, ó. Bem louco, né? Bateu o cara, fi. HP tá cheio. Matei o cara. Porra, o cara matou meu amigo, velho. E para o esconderijo, vambora.
Caraca, o jogo tem uma movimentação muito legal, mano. Preciso de um carro. Um carro. Deixa eu ver o mapa onde é o esconderijo. Porra, polícia, sério? Que isso, mano? Caraca, polícia pipoca também, velho. Porra. Polícia aqui é endiabrada, mano. Porra. Ai. Ih, pegando fogo o carro. Ah, louco, o jogo tem uma dificuldadezinha um pouquinho alta também, tá? Pequena Itália. Deixa eu ver aqui. Porra, vocês viram a curva que eu fiz ali? Caraca, olha o som do pneu roendo, mano. Derrapando. Vai, caramba, tem pouco tempo pra chegar. 20 segundos, porra, vai. 16 segundos, completa essa porra. 10. 10 segundos. Caraca, passei faltando 10 segundos, mano. Fiz meu nome já, velho. Monk, something terrible's happened. Hey, not on the telephone, kid. All right, I'll meet you. When? Barbershop on Mod Street. I'll meet you down there this afternoon. But I can't make it sooner. Just keep your mouth shut, all right? I'll see you later. Caramba, mano. Dormindo com os peixes, missão completada. Vamos aqui, eu tô em nível 6, cara. Não sei se tem. Vou pegar mais algumas coisas aqui. O HP. Quer dizer, eu já completei a missão, mas ainda tenho pistola, tenho rifle, tenho tudo que eu peguei na tela. Lá no Mafia, lá, toda vez que você pega uma arma, você tem 10 armas. Aí completou todas as missões. Quando começar a próxima missão, você começa a contar com uma coisa. Deixa eu ver aqui. É, vamos extorquir alguns caras ali pra fazer uma moedinha extra. Um cara estressadinho aqui. Quebrar esse estressadinho aqui. Tchau. Ó, 10 pratas, 10 pratas, né, mano? Tô com esse barraco aqui. Que dá César, que é de César, parceiro. Vambora. Me põe, negão. Vai pagar ou não vai, parceiro? Ah, é? Você vai, mano?
de sacanagem, não. Porra, negão, vou tá começando a... Ah, mano. Vai ficar como exemplo pros outros. Ah, tu quis pagar, morreu. Tudo bem. Cara, os carros têm sons diferentes, legal. É, que jaz mais um. Vou tomar um negócio de um cara aqui então. É que os caras não querem. Aqui, ó. This guy really bugs me. Vai pagar a proteção, tá ok, porra? É velho, mas vai apanhar também. Não vai pagar nada, não? Tô tentando não me atirar em mim? E aí, vocês estão hoje de bom humor ou bom humor? Cadê o coroinha? Don't hurt me. Ué? Pá com o coroinha aqui, calma aí. E aí, coroinha, vai apagar a parada ou não vai? It'd be too bad if a fire started in the shop tonight. I'll do what you say. Just don't hurt me. Ah, agora sim, pô. Tá vendo? Tudo é uma questão de conversa. Don't hit me. Don't hurt me. Vou colocar dinamite aqui e vou pegar uma moedinha. Ela sai daí, viu? Vai dar ruim. Vou pegar um dinheirinho aqui, beleza? Fiz aqui um saque. Valeu, coroa. Depois a gente conversa depois. Galerinha, fechando por aqui. Já fizemos o saque do dia. Eu deixei meu carro, mano. Ah, sempre perco meu carro. Você viu meu carro? Então me dá esse pra mim. Os caras não respeitam não. Cara, mandei o cara sair do carro, ele não saiu, mano. Você viu que absurdo, o cara não saiu do carro? Então você vai apanhar por causa dele, então. Vou limpar essa rua aqui. Tá muito brabo você, não. Tá de armado. Tchau. Sem armas aqui. É um pneu. Um monte de pneu. É isso aí. Dia de pagamento, dia de pagamento esta semana recebeu dinheiro de negócio estranho, 800, blá, blá, blá. É, total R$485, galera, fizemos isso hoje, beleza? Então, tá dando resultado nosso trabalho honesto, né? Vocês entenderam, né? Ah, beleza.